Boa noite. Tô falando com a Sandra? Não. Não é a Sandra da padaria? Diga. Tô falando com a Sandra da padaria? Sim. Olha, eu tô ligando aqui porque ontem eu fui lá na padaria, comprei uns 10 pão, né? Comprei 10 carcaças, paguei o dinheiro, né? E eu fui comer um pão, o meu tava bom, né? Agora, quando meu filho foi comer, ele me disse que o pão tava rijo, parecia pão de ontem, né? Hoje de manhã, meu filho tava queixando, ele disse que tava com dor de barriga, né? Eu desconfiei que era do pão, porque o pão tava muito duro, não sei o que passava com aquele pão. Aí eu disse: filho, come. E hoje de manhã, olha, já levei o menino no hospital, né? Aqui no Alentejo, o menino tá com uma diarreia, né? Tá com muita dificuldade, meu filho. Já tive que comprar medicamento, né? Deixei ele aqui com a minha mulher. Na hora que eu Mas cheguei. tem Mas a farinha do pão tem a ver também. Mas é uma primeira vez pra tudo. Digo. Então, mas eu tenho o direito de reclamar, né? Eu paguei o meu dinheiro. Mas ela desligou, cara. Fazer o quê? Digo.